Trabalhador timoroang neng Nulu Racing arranca ba Coreia do Sul atu serviço iha área fábrica no Pescas. Diretor Nacional Cefope, Filomeno Soares Seteten, trabalhador Timor-Leste na Inenluras em Lima, o em segunda-feira arranca para a Coreia do Sul, o de serviço e a área pescas no fábrica. Antes trabalhador Sirane arranca sai, tem que cumprir o look regra Sira do governo Coreia do Sul. Filomeno Soares Satutan, trabalhador Hirakne, é manainhat nulo se serviço e a área pescas nian, no na Inenluras em Lima, seluk se serviço e a área fábrica nian. Governo Timor-Leste, já nem é representante a dia do trabalho anabá, e tem embaixador se romas de anabá, sempre controlo com anabá além trabalhador, estou agora se sempre lá o dia aquela, até controlo se, mesmo que tenha serviço a muito com a organização religiosa, se não é que agora existe a Coreia, para ter bem ajuda ou de controle, e tem além trabalhador, se não é que agora existe a Coreia anabá. E também tem serviço a muito com o governo Coreia, e ali você tem representante de trabalhador da Coreia para ativar a solução para o serviço a muito com o governo Coreia, para a solução para você. Representante de trabalhador Timor-Leste, Joanico dos Santos Guterres, agradece ao governo Timor-Leste, também facilita o Nasira para o serviço e a Coreia do Sul. A mim agradece ao governo Timor-Leste, também ajuda a mim, todo o processo será de mim durante a minha vida. Mas que vele clear, mas vê a paciência e ele é um grande processo. O sistema é mania, né? Dar um falhanço e mas a minha parte é. Mas que os obstáculos, o in e o público, é sempre colher. Mas a confiar na parte do Estado, né? A tu vele, o insama reduz desemprego em Timor-Leste, de russa formação, será, né? A tu vele, a menos desemprego. Trabalhador Sira Russo para o governo Timor-Leste até continua a oportunidade de colocar formação até facilita a juventude Sira para o serviço israelior ou de buscar ossan até sustenta a família. Total trabalhador Timor-Leste nebe horas nesse serviço e a Coreia do Sul rejuntou o Abraão Amaral, Aniceto Leite, GMN.